está com certeza. Ai, meu Deus! Amigo, que é isso? Suave, parceiro. Ai, cara! Ai, cara! Calma, calma. Você vai lá, então. Não, calma. Ai, meu Deus! Ai, cacete! Ah, essa foi boa, amigo.
então. Minha mãe pegou e... Vai, caralho! Vou passar ali, ó. Boa, velho. Caí na pele. Oi, caralho. Caralho, que susto!
Nossa! Essa porra! Acho que a gente apareceu. Sai, viado! Sabe do que? Ai! Fala, meus amigos, aqui quem fala é Negotel. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Espero muito de coração que vocês tenham gostado muito deste vídeo também. Pessoal, desde quinta-feira não estava muito bem, né? Eu estava com tosse muito forte, depois deu um febre, né? Dor de cabeça. Foi só ontem que eu fui no hospital. Me deram eu levei 2 injeções ali. Comprei uns remédios aqui também. E é isso. Eu peguei 2 dias de atestado, porque eu trabalho na fábrica, né? E 2 dias foi hoje, ontem e hoje. Hoje eu estou em casa só descansando. Amanhã eu vou estar trabalhar. Mas aí, enfim, acabei de terminar de editar um vídeo aqui que eu vou subir pra vocês hoje mesmo, 4 horas, tá bom? Então, neste vídeo, tá? Eu quero que vocês me apoiem muito. Se inscreve se você é novo. Gente, eu sou africano, sozinho aqui no Brasil. Eu cheguei em 2014 para assistir a Copa, acabei ficando, casei, fiz filha. Eu estou nessa, na caminhada, que Deus vai um dia abençoar a minha vida, para poder ter um dinheiro próprio para comprar minha casa. Estou lutando. Por isso que abri um canal no YouTube. Então eu preciso da ajuda de vocês, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho de notificação. Assim que eu coloco um vídeo novo, você já vai receber a notificação para você poder entrar e assistir, tá bom? E compartilhe com seus amigos, grupos, WhatsApp, Facebook. Compartilhe o link para poder alcançar mais pessoas, tá bom? E é isso. Eu vi uns comentários, pessoas falando: ah, nego, teu já é rico, gente. Rico nada, meus filhos. Eu moro na favela. Eu vou virar a câmera e mostrar pra vocês. Gente, moro na favela. Até eu estou aqui separado da família, né? Eu tô dormindo aqui na sala. Minha família tá pra lá. Tô aqui na sala, né? Dormindo aqui. E aqui é a favela, pessoal. Aqui é a favela. Isso mesmo. Eu amo muito o Brasil. Então é isso, meus amigos. Não estou muito bem, mas de coração eu preparei esse vídeo pra vocês, tá bom? E é isso. Tô aqui só descansando. Amanhã eu vou trabalhar. Mas se Deus quiser, até fim do ano,
Não, até meio, no meio do ano eu vou sair da firma e vamos trabalhar só de vídeo, só pegadinha pra vocês. Talvez vamos abrir outro canal de aventuras. Espero que vocês vão gostar também. Até lá, nós qualquer coisa a gente vai avisar pra vocês, tá bom? Mas por enquanto nós estou rico, tá? Meu amigo que deixou nos comentários, eu não sou. Não estou rico ainda. Meu canal principal é Negotel Pegadinha. Lá os títulos tá em inglês. Aí eu criei esse para pôr aqui os vídeos em português, para poder alcançar mais pessoas aqui no Brasil, tá bom? Se você é inscrito aqui no canal 2 do Negotel, não precisa ir no canal do meu principal, canal principal Negotel Pegadinha. Gente, muito obrigado. Estamos chegando a 14 mil inscritos. Até canal 2 já passou. O outro lá, com título em inglês, né? Pessoas de fora mais que vê mais, sabe? Muito. Ficar comparando aqui meu canal com aqueles canal top, né? Nixa, Texas Bushman. Os canais que já é grande, né? Que já tá no mercado faz tempo. Estou começando agora. Pai, não, vou fazer outro também em português para poder circular mais aqui no Brasil. Brasileiros são frescuras, mas eles acabam inscrevendo, apoiando pessoa, né? Por isso que eu amo muito o Brasil. Quando eu cheguei, me acolheram muito. E eu cheguei, eu dormi no Tietê, não tinha ninguém, eu recebi uma ajuda. Mas hoje eu sou operador de máquina na fábrica de metalúrgica. Eu sou youtuber, TikTok, a Negotel Pegadinha também no TikTok, graças a Deus. Meu esforço, trabalhei muito com o apoio da família, minha mulher, minha filha pequena, a menina planta. Já há algum tempo já que ela fez vídeo, eu não levo mais ela. E é isso, meus amigos. Valeu, muito obrigado. Até o próximo, gente. Vamos bater 14 mil no Negotel 2. Obrigado, graças a Deus. Valeu, pessoal.